Olá pessoal, bem-vindos, Stan Hobbs, semana desse likezinho, seu joinha, se inscreve no canal. E hoje vamos estar aqui com o nosso poderoso Atlas. Bom, a gente tem a missão aqui, gente, de sabotagem. Eu vou fazer rapidinho isso aqui, ó, o terminal, e mostra a build e depois a gente faz essa missão aqui, vamos lá. Estamos quase liberando aqui, ó, hoje a gente vai liberar aqui Marte, vamos lá no terminal. Vamos ver se o Atlas, poderoso Atlas, não vai aguentar o tranco, não sei, nem lembro quem que é no terminal. Mas vai ser interessante, gente. Chegando, rapaz, chegar já. Caixa, o que é isso aqui? É o Atlas? Vem cá, filho. Olá. Não sei quem é você. PTUX. Boa na cabeça. Vem que é você. Vamos lá, você vai matar. Olha a porradeira. Tá aguentando porrada. Ó, ó. Quem que é você? A Trinity. Ó, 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 ó. Aqui, aqui, ó, ó. Vem, vem. Tó, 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 tó. É, aqui é o poderoso Atlas, rapaz. Vem cá com o nosso Atlas aqui. Tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Já chegou descendo ali. Eu tive que abusar um pouquinho do Teno, né? Mas ele foi porradeira, rapaz. Não sei se era Trinity, não consegui ver. Deixa o like, isso aí. Eu sou Atlas. Tanque de guerra. Vou mostrar o videozinho aqui. E a gente vai fazer a missãozinha de espionagem. E a arminha tá legal, rapaz. Essa arminha aqui, duas forminhas. A bichinha ficou boa. Vocês vão gostar. Foi a mesma arma que eu fiz com a Cora. Eu gostei, rapaz. E os gladiators aqui nesse Atlas que tá show. Vamos lá, mostrar aqui a buildzinha, gente. E aí eu vou fazer o quê? Fica até o final, porque... Opa, libera aqui. Opa, vai ter séries depois, hein? Ó. Aqui a gente vai fazer aqui, ó. Vou fazer aqui, ó. Tá? Não agora. Vamos mostrar a buildzinha pra vocês. O que eu pensei em deixar o Atlas aqui. Nosso poderoso Atlas, rapaz. Bom, vamos mostrar primeiro a arminha, tá? A Tiumin Kronkur, tá? Tá aqui, ó. Se eu não me engano, essa arma que você pega no... Puta, esqueci. Eu acho que é no clã, tá? Ó, vamos fazer o que é o seguinte, ó. A gente jogou aqui nela, ó. Tá vendo? Blood Rush, Continue Reload. Colocamos ela com corrosivo, tá? Então a gente tem aqui um elétrico. Deixa eu puxar aqui do lado, ó. Tá? Um elétrico, um junto com tóxico. Show. Um Persuade Point aqui. Até poderia deixar... Eu não sei se o... Eu até poderia, assim. Ela não tá tão lenta. É que assim... Até poderia deixar aqui, ó. Não seria tão ruim. Deixa um pouco de alcance. Mas não vai caber aqui, não. Não vai caber, ó. Isso aqui cabe? Cabe, ó. Até não seria tão ruim, entendeu? E olha o Riven dela. Não seria ruim, entendeu? Pra o tipo de missão, que é a sabotagem. Eu vou... Porque assim, como é alcance, tá vendo, ó? Isso preza muito na buildzinha. Tá? Eu vou deixar... Eu vou tirar o Code Overload. Pra ficar um pouco diferente do vídeo que a gente fez da Cora, tá? E vou testar com aqui com o Prime Richard. Que é de alcance. Beleza? Tô com o Berserker aqui. Eu até podia tirar o Berserker. Mas vou deixar aqui, beleza? Então o que a gente tem aqui, ó? Vamos lá, presta atenção. Gladiator Meat, tá vendo? Eu tô com 4. Por quê? Aí que vem a grande sacada, gente, ó. Nosso Atlas. Tanque de guerra. Olha só, o bicho tá com 1.200 de armadura. Aí o que a gente fez? Gladiator aqui em cima também, tá vendo? E mais o da arma, né? Então a gente tem aqui, ó. 4 gladiators juntos com o da arma. Joguei aqui, ó. Tá vendo? Pra aumentar o dano da arma corpo a corpo. Né? Com o Act Drift pra aumentar também essa aura aqui. Adaptation, né? Pra segurar um pouco a onda lá. E joguei tudo os Umbral, o Fiber e o Vitality, tá? Eu pus o Continuous aqui. Se eu quiser usar o 4 ali, ó. Só pra poder dar uma disfarçada nos bichos, tá? Uso aqui pra poder me ajudar lá. Beleza? Um Guardian e um Grace. Beleza? O bicho tá muito forte, rapaz. Ficou deu certinho, ó. Duas forminhas, tá? E aproveitando aqui, gente, vou deixar a buildzinha aqui, ó, da Celtra. Quem quiser o Celtra tá aqui, ó. Viralzinho, não vou falar sobre a build, que eu não vou nem usar essa arma aqui, tá? E também a nossa no Corcuva. Beleza? Tá aqui, ó, no Corcuva e tal. E também, gente, o pessoal tá perguntando, e aqui, ó, Naramon. Por que eu uso Naramon aqui, ó? Vou até mostrar rapidinho, ó. Power Spike, tá? O combo fica ativo durante bom tempo, ele não vai zerar. Ele vai ficar a cada 5, perde 5 pontos, tá? Então vamos lá mostrar pra não ficar muito longo o vídeo. Vamos fazer essa missãozinha aqui, lembrando que eu tô usando aqui uma... minha do Jinjin. Vou deixar aqui por enquanto, não vai interferir em nada não. Beleza, vamos lá. Vamos fazer a missãozinha de sabotagem. Rapaz, bota... E no finalzinho eu ganho mais um negocinho aqui, vamos lá. Lembrando, tá solo, tá gente? Solo é possível você pausar, então se alguém te chamar aí pra fazer alguma coisinha, você tá jogando solo, você consegue pausar o jogo. Beleza? E tem um vídeo, gente, que eu deixei aí, se sabe que o Warframe foi vendido, né? O que espera de nós? Eu não sei. Eu vou deixar um linkzinho no card no finalzinho lá. Aí vocês dão suas opiniões, tá? Vou pegar esse aqui. Lembrando, o jogo está solo. Tá? O jogo está solo. Tava solo, pelo menos, né? Vamos lá. Poderoso Atlas aqui, rapaz. Vem cá.
Vamos ver como vai ficar aqui o poderoso átomo. O reator é um complexo sistema. Start by removing the coolant cells. My intel suggests there are rich supply caches in the area, but I am unable to pinpoint the exact location. Oh. Search them out if you are bichinho, mas não vou morrer não, viu? Pronto. Mas tá bom que tá batendo, matando rápido, bicho. Quando tinha com 12x ali, ó. Sei que eu tirei o de overload, né? Joguei aqui o problema do alcance. Vamos lá. Sai passando a peixeira aqui. Sabotagem rapidinho. Geralmente é rápido, né? Não vai estar dando dano vermelho, mas ela tá com ó. Olha, tá dando dano vermelho sim, rapaz. Isso que diz, não. Olha lá, nossa, tô... quer ver se eu vou aguentar as porradas dos bichos, né? Nossa, caiu, caiu no buraco. Esse mapa aqui, ele não é ruim, mas ele tem muito buraco, né? Você tá falando. É, rapaz, olha só o crítico. Vermelho descendo na goela dos bichos, rapaz, ó. Essa arminha tá legal, viu, gente, ó. Rapaz, a arma tá muito boa assim, ó. Tudo bem que tô usando dois gladiators, né? Quatro gladiators lá. Três na nele. É, rapaz, ó. Vamos por baixo. Vamos lá, tá de pau ali. Agora é a sua chance de completar esse sabotagem. Use whatever you can to. E bom que ele não tomou empurrão, né? Tá, pau. Vamos pegar aqui. Vou pegar isso aqui, inserir isso aqui. Eu acho essa missão meio piada, porque sem sabotagem. O cara vai deixar o negócio no chão. Um reator? Tudo bem. Ali em cima eu subo ali. Nossa, ele tá muito, muito bem. Ó, ó. Vem aqui, tira a mão aí, rapaz. Nossa. Se alguém der tiro em mim, vai fazer posse ainda no nosso poderoso Atlas. Ah, rapaz, vem não. Agora eu vou usar a Celta. Só pra destruir aquilo ali, ó. Cadê mais, tem mais? Pronto. E aí, rapaz, quem vai deter o poderoso. Nossa, entrei nos buracos. Então eu entrei aqui. Entrei esse buraco. Ah, entrei por aqui, ó. Gostaram, né, gente? Poderoso. Rapaz, como eu consigo entrar nesse. Eu entro nos buracos aí que. Ó, vamos aqui. Vamos usar o 4 aqui, ó. Pera aí. Vou ter o tamanho aqui. Fiz o 4 aqui, ó. Bater os bichinhos aqui enquanto eu não tomo tiro, né? Olha lá. Só que. Os bichinhos estão batendo em mim ali. Calma. Aí. Oxi. Ei, vamos. Você que mata aquele carinha? Porque vamos ver se você tá bom. Pode não. Ah, você vai. Ó, vamos ver se vai. O bicho tem escudo pra dar com o pau, meu. Se você vai me matar, x1. Vem aí, rapaz. Vamos lá. Vamos ver se. Tirou seu escudo e você morre. Aí, agora você vai morrer. Rapaz, paulada aqui, hein? Recuperei a vida? Recuperei. Tá. Opa! Os caras querem matar o poderoso Atlas aqui. Vai pra lá, rapaz. Vem não. Vamos bater aqui, ó. Ah, aí. O poderoso Atlas tá aqui. Tá aqui de guerra, rapaz. Ó, ó bicho, o que ele tem? Ah, vem cá, peste. Chamar os amigos, né? Vamos ver se você quer apanhar mais. Você também quer apanhar mais? Toma. Aí, pronto. Deu pra brincar, deu pra esquentar a lâmina aqui do bichinho. Cadê o outro? Eu podia até mudar um pouquinho, como tá corrosivo. Mas quem tá. Não, deu pra dar porrada, né? Então, tchau. Ficou bom, viu? O bom da Celta é essa aqui, ó. Ela destrói esses negócios, tá vendo? Essa bichinha aqui, ó. Outro instrumento. Tem uma gravidade que aparece, né? Você dá um tiro com a Celta ali, ó. Já era. Peguei até a moedinha do cara no aço, hein? E o pessoal sabe que se matar esse cara no aço aí. Nossa, a Celta tá batendo ali, hein? Ó.
Ó, que é apanhado, ó. Bom, gostei, ficou bom, gente, ó. O nosso Atlas aguentou da porrada aqui. E o bom que agora, no finalzinho, quando a gente liberou o planeta, vai ganhar, a gente vai ganhar uma escultura do planeta. Do planeta Marte, rapaz. É a esculturinha. É, nora. E a Nightwave não acaba nunca. Rapaz, essa Nightwave já tá desde ano passado. Meu Deus do céu. Vamos lá. A gente vai ganhar a nossa escultura. E o bom que eu mostro pra vocês, quem quiser ficar até o finalzinho aqui, como decorar, né? Ó, vai vir uma mensagem. Vendo lá, ó lá. Beleza? Eu ganhei... Conseguido ao concluir o percurso de aço em Marte. Mais 25. Mais 25 de aço. E nosso... E tá aqui. Obrigado, Teixeira. O que você vai fazer, gente, pra decorar, ó? Eu tô tentando colocar tudo numa mesma base aqui, né? Ixi, não, acho que não acabei mais não. Ah, acabei no cantinho aqui, ó. Vou apertar ESC. Vou vir aqui em... equipamentos. Orbital. Orbital. Decoração. Aqui vou apertar 1. Onde eu quero aqui, vou apertar 1. E vou pegar aquela aqui, ó. Tá vendo, ó? Depois já sou Marte. Vou apoiar mais ou menos... Vou ver se cabe, né? Pera aí. Ixi, pera aí. É isso. Aí tá difícil, hein? Não cabe ali? E queria pôr aqui, mas não sei se o meu bicho tá andando. Peraí. Vou pôr pra cá. Vou deixar por isso aqui, assim, ó. Nossa, tá ruim aqui. Vou deixar aqui por enquanto e vou tentar arrumar ali, ó. Eu não sei se o Atlas ficou na frente. Vou pôr aqui, ó. Não tem outro lugar. Vou pôr aqui no chão, depois eu arrumo. Vou pôr aqui, ó. Pronto. Se não cabe ali, vou pôr nessa outra mesa. Pronto. Beleza, gente. Ó, eu pus aqui. Vou pôr um outro aqui nessa mesinha também. Falou, gente. Deixa o likezinho, deixa o joinha. Essa foi a buildzinha do nosso poderoso Atlas. Só pra encerrar o vídeo aqui. Vou deixar a build aqui. Ficou porrada. Ele aguentou tranco ali, viu? Ele aguentou porrada, rapaz. É o bichão aqui com 1.200 de escudo de armadura. Falou, gente. Valeu, até a próxima e valeu. E deixa o like no vídeo. Até mais.